começar com uma marcha. Espero que esteja tudo bem disposto. Está tudo cheio de saudades das aulas, vamos saber. Cá vai disto para vocês. Ok? Dois passos à frente e dois atrás. Vamos lá. Um, dois, um, dois. Vamos lá. É fácil. Vamos lá. Faça lá. Bem fácil. Vamos aquecer.
Isso. Toca atrás, cima. Atrás, cima. Atrás. 3, 4. 3, 2, 1. Olha o braço. Ótimo. A parte do aquecimento está feita. Vamos agora para o corpo da aula, ok? Ok, vamos começar com a parte fundamental da aula. Vamos trabalhar força, 15 repetições, cada exercício, com uma pausa ativa no meio, ok? Então vamos começar. Perninha lá embaixo, extensão, extensão e baixo, ok? 2, 3, 4, mais força, e subir. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pausa ativa. Vamos lá. Vamos começar aqui, toque junta, fácil, para cima, bem em cima. Aquecer bem as pernas, braços. Okay.
Próximo, mais fácil agora. Vamos lá, cadeirinha lá.
Para alongar o peitoral, ok? Vamos trabalhar o peitoral neste exercício de
meu colega. Vamos alongar um bocadinho, respirar fundo. Isso, vamos lá. 4, 3, 2 e 1. Vamos trabalhar costas, peitoral, costas, músculos antagonistas. E vamos tentar segurar a cadeirinha, puxa para cima a cadeira com o pé bem para cima, ok? Se não consegue, trabalha sem a cadeira, trabalha com o pé. E puxa, contrai bem a zona da almofada lá atrás. Baixo. Ok, pode usar? Uma. Duas. Isso. Três. Os dois em cima. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. E o último. Isso, é pela parte de direita. Vamos lá, descontraímos os braços. Afastamos os braços e agora vamos cruzar os braços. Sempre um movimento. Aqui, descontrair, cruzar. Vem, forma final. Vamos com o último exercício de braços. Vamos lá, mais três. Descontrair, vamos cruzar e descontrair. Vamos lá, agora aqui na cadeira, vamos tirar a cadeira para nós. A perninha aqui. Ficar bem o braço, fazer força, vamos lá, aqui, baixar, uma, boa, uma extensão completa do braço, dobra, duas, e três, quatro, vamos lá, cinco, fácil, seis, sete, oito, afastar,
Obrigado pela vossa presença. Continuem a fazer exercício, as vossas caminhadas e os nossos vídeos. Tchau. Tchau.